Você não pode fazer dobradinha com o Bolsonaro? Essa é uma possibilidade remota, porque primeiro que não existe candidatura dentro do partido, dentro do Movimento Brasil 200. Ele existe e graças a isso ele tem flexibilidade, espaço para debater, para interferir, para palpitar, para pautar os assuntos. E segundo, como nós tivemos com vários candidatos discutindo a nossa pauta, no caso do deputado Bolsonaro, reconhecemos que ele é um dos poucos, talvez o único, que tenha tido a coragem de tocar em temas bastante espinhosos, mas muito importantes para a população, enquanto a grande maioria é omissa, mas existe diferenças na questão econômica. Por exemplo, é absolutamente imprescindível para a gente um governo pequeno, privatizar, eu acho que é o grande caminho para diminuir o tamanho do Estado, e as reformas são absolutamente inegociáveis, porque sem as reformas nós caminhamos para o desastre fiscal.